So we got like a tour guide. She's gonna show us like the different places, the different history and stuff that we should see. I'm pretty excited because I've seen this place online and I'm finally here and I finally get to experience it. Hopefully I don't get too emotional because again, this is the where they kept the slaves, yeah, the Angolan slaves, so my ancestors. So yeah, I'll try to share as much as I can with you guys and you know, and hopefully I get to learn some new stuff, you know? Slavery in Angola existed in the late 15th century, when the Portuguese established contact with the people living in the northwest of the country. Around 6 million enslaved Africans came from Angola, most of them sent to Portugal colonies, and some ended up in North America. Elle va parler en portugais et toi tu vas imaginer qu'est-ce que tu vas expliquer quand tu vas monter. Doce e a farinha. Cebola. Galinha? Não, com farinha. Ah, farinha. Esse galinha, né? Galinha. Não gosta de galinha viva. Então, como eu ia dizendo, aqui temos os canhões utilizados então pelos portugueses para expulsar os holandeses e ingleses no século XIX. Ou seja, aqui temos esse canhão fabricado pela Espanha, mas foi utilizado pelos portugueses. Então, devido à aproximação, à relação entre Espanha e Portugal que existia, por isso nós temos aqui este canhão. Ok. E canhão é que? É que? Uma arma. É uma arma. Arma, é uma arma de guerra. Ok. Arma de guerra. Oh. So during my time in Angola, I visited the National Museum of Slavery. The Museum of Slavery in Luanda reflects the history of slavery that greatly disrupted and damaged the country. The Slavery Museum was built in 1977 by the Cultural and Tourist Ministry in order to not forget the slavery that had caused great harm to Angola. It's located on the coast of the Atlantic Ocean. The museum is across from Rusulu Island and Kwanza River, an important trade route where victims of the slave trade lived in the past. Aqui temos os alambiques. Alambiques serviam para o fabrico de bebidas alcoólicas. Uhum. Durante a travessia, essas mesmas bebidas serviam para alcoolizar os escravos. Ou seja, para que eles não tivessem noção da realidade da viagem, da duração da viagem, tudo, tá? Eram alcoolizados. Para que eles também perdessem a própria resistência de luta, então eram alcoolizados. Para não ter o tempo aí de estar aí a pensar o que é que eles podem fazer na vida, só estás aí. The Catholic Church has a long history in Angola. The Portuguese made it mandatory to baptize slaves prior to them entering the slave ships. During this time, many enslaved Africans were also given Christian names. Come, come, look. Museu. Dizer que o museu hoje, antigamente era uma casa esta. Era uma casa de traficante escravo que tinha então o nome de Álvaro Matoso. E esta mesma residência tinha o nome de Batistério do Mundo da Cruz e foi construída no ano de 1786. E no dia 7 de dezembro de 1976 foi então transformado em Museu Nacional da Escravatura, composto por 5 salas. A primeira é esta, e a religião, ou seja, era nesta sala onde eram trazidos os indivíduos para fazer então o batismo. No momento do batismo, os nomes africanos também eram retirados. Ou seja, nós estamos a falar de Ola, que depois passou a ser Antônio, Denzinga, que passou a ser Dona Ana. E estamos a ver aqui também indivíduos que foram batizados nos Estados Unidos e que os nomes de origem africanos foram retirados e receberam então o nome de origem americana. Isso nós temos aqui então nesta sala, resumidamente representada a vida da religião dentro do processo da escravatura. Ou seja, o processo, o papel da própria religião dentro do processo da escravatura. Ou seja, de certa forma, houve uma certa conivência da religião para a facilitação, então, da escravatura enquanto durou. Porque era a religião que fazia
a preparação dos indivíduos, ou seja, ele, a religião, que primeiro fazia o contato com as pessoas, depois então só assim que estes eram entregues para serem escravizados. E aqui temos então esta pia, que é a pia batismal, e aí temos a pia da Lua Valenda. Isso também os indivíduos negros eram batizados porque a própria religião dizia que o negro era descendente de Caim. E por isso era então necessário batizar para tirar então a maldade, a impureza e tudo mais. Por isso, essa aqui então é a nossa primeira. Although Angola is top 10 amongst the countries in Africa with the largest economy, the exploitation system and slave trade of the Western country, which inflicted heavy damage on the country in the past, are cited as one of the biggest reasons why at least one third of the population of approximately 35 million people live in poverty. Temos então os navios, ou seja, os meios de transporte utilizados naquela altura. E temos aí os nossos locais de embarque e desembarque. Nós estamos falando da África e estamos falando da América e da Europa, ou seja, isso. Enquanto estudantes de história, nós aprendemos esse processo como comércio triangular, ou seja, a ligação então entre os três continentes. E nós vemos aí que, apesar de Portugal então ser um país europeu, a maior parte dos escravos foram para as Américas, concretamente para o Brasil. Ou seja, o Brasil foi então o país que mais recebeu indivíduos negros. E por isso nós temos aí o Brasil então em grande estado. Vemos aí que o destino também, o próprio destaque que se faz, é do Brasil. Diz aí que no século XVII, a viagem de Angola para o Brasil levava cerca de 35 dias. Não estamos a fazer referência da Europa, mas sim da América. Então, por isso nós temos aqui a nossa segunda sala. Aqui temos outros locais de desembarque de escravos, né? Sítios onde também tinha locais para desembarcar, então, os indivíduos. Eram utilizados nos membros inferiores para que os indivíduos, então, não fugissem. E para que eles também se revoltavam. Os rebeldes, então, também eram postos nestes pesos para poder impedir a fuga deles. As revoltas também, para que, se calhar por isso é que a colonização durou muito mais tempo. Porque éramos bem encerrados, bem controlados. I couldn't get myself to record this video without mentioning Queen Jinga. So honestly, Queen Jinga deserves a video of her own. However, I do want to talk about her just for, you know, just a quick second. So today, Queen Jinga is remembered as a queen who stood up to the European colonizers and did her best to protect her people from the evils of the Atlantic slave trade. When Jinga's father died, her brother took over as ruler, and then once her brother passed, Queen Jinga was appointed queen of the kingdom of Dongo. She's considered a hero in Luanda and honestly all across Africa, and she even has a huge monument, a beautiful statue that can be found in downtown Luanda. Okay.